Vocês já viram Vale a Pena Ver de Novo? Hoje o quadro é quase esse, só que é o seguinte, o nosso tema são as batalhas que deveriam e mereciam acontecer de novo. Porque, mano, são batalhas épicas de vibe muito boa e nós estamos aqui relembrando e, poxa, que legal seria se a gente pudesse repetir as batalhas e todo mundo sabendo pra ir lá assistir, né? Ia ser muito louco. Então vamos relembrar aqui, se você quiser mandar um salve, ou mandar não, né? Eu vou mandar um salve pra vocês, se você quiser receber um salve. Deixa o nome aqui no comentário, pode crer que nos próximos vídeos a gente pode estar mandando um salve pra vocês. Então muito obrigado aí, bora de vídeo que... Não dá pra concordar, desculpa, você não tá numa boa companhia, você tá no sonho, mas aqui não é uma maravilha, porque a necessidade não suprisse, você é um gato procurando um sorriso na Alice. Mano, vai perceber que você fica puto, eu não sou odegado, eu sou chapeleiro maluco. Ele é maluco, meu parceiro, agora você vai virar piada, eu não sou gato que quer o sorriso da Alice, eu mando um improviso, eu sou cachorro facelado a gargalhada. Cachorro caramelo, que faz a Alice da gargalhada, depois do chá conversando com a rapaziada, vendo o Vinícius ZN te dar amassada, você não fez ela riu da tua cara. Você achou muito engraçado, viu, batendo um aliado que não foi nada esforçado, por isso mesmo, mano, já serviu a carapuça, ela deu risada, o caramelo aloprou na tartaruga. Você... Mas aprendi que a pressa é inimiga da perfeição. Eu não vim de uma planta, mas a minha planta me deixa contente. Você é rama nessa batalha, pois eu nasci para ser a semente. Não, você é a semente. Meu parceiro, você só aumenta a sua voz. O que é rama? Tem um da flor. Eu quero cana, derrama pra nós. Você é vacilão, não é dedicado e agora tá expulso aqui da alcateia. Sua rima é fera. De flores e ideias. Você não me chama de dedicado, amiga, é o mesmo que eu dizer que tu é sem talento. Então eu acho melhor tu mudar, pois pra mim isso não é um argumento. Ele falou que quer derrama grana, mas no teu papo não é verdadeiro. Pega a premiação e joga no chão, pra ver se vai nascer um pé de dinheiro. Foda-se que eu me encaixo no beat. Até agora não encaixou nenhuma rima. Eu vou cantando desse jeito, olha agora. O Kawai chega aqui de negola. Falou que parou, agora ele voltou. Na mesma que voltou, o Tavim evapora. Nossa, olha só. Esse é o Tavim, não encaixou em uma mina. Abre aí seu celular, pergunta pras amigas, pergunta pra sua... Pera aí, moleque, tá ligado? Agora aqui eu não sou mama-ovo, eu não vou falar de família na batalha. Vai que o jurado me expulsa de novo. Ah, tá ligado? Eu vi nesse momento. Mandou eu pegar meu celular. Eu peguei meu celular, tô atento. Falou que voltou aqui no momento. Peguei meu celular e vi que o Tavim voltou porque caiu o seu engajamento. Ok. Ok, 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 ok. Moleque, tá ligado? Como eu vou chegando, né, meu mano? Mostrando que agora até sabe eu ficar confuso. Caiu engajamento, cadê meu engajamento em 2019 na pasta do parafuso? Porra! Interior, tá ligado? Eu solto aqui minha voz. Claro que eu quero engajamento, eu vim do interior. E nunca ninguém olha por nós. Entendeu a nossa diferença? Entendeu da firmeza? Tá ligado agora o bagulho, a rima do Cauã aqui é realeza. Você tem doce da minha mina, não acredito aqui da firmeza. Você tem doce da minha mina, ganhei de você citando suas fraquezas. Aí moleque, cê tá ligado, mano, que você falou que cê é sequela. Falou da sua mina e gaguejou, não consegue encaixar a língua no beat, como vai encaixar nela? Pô. Aí moleque, aí moleque. Caralho! Cadê o caralho? Cadê o caralho? Rima de 3! Fala sério, eu sou fora de sério. Que interfere a batida? Eu sei que eu ganhei destaque. Foi lá na pandemia. Passou uns anos e minhas rimas ainda tá em.
você tava no sintonia. E você tá decorando essas rimas faz um dia. Falou de estadual, fim do ano nós conversa. E quando eu fui pra três, você vive de promessa. Eu não vivo de promessa, porque eu não sou prefeito. Eu vivo de história, parceiro, eu sou sujeito. Pra três estadual, então se acostuma. Nunca foi campeão, não vale. Tem quantos aniversários? Ué, mas foi porque eu não participei. Não é como se eu tivesse vindo e não ganhei. Falou da FMS, eu demonstro suor. EJP, quem ri último ri melhor. Por isso que eu ri primeiro, tá ligado? É o forte pros maloqueiros. Eu chorei no passado, verdade no seu pós. Ditado de maloqueiro, chora agora e depois. Não, eu vou mudar. Você chora agora e depois vai chorar mais. Falou da FMS, achando que era forte. Lá tem kickback, aqui é kickbox. Isso aqui todo mundo ouviu, mas quem te carregou ano passado, olha pra cá, hoje tá no meu trio. Ele falou até do Nacional, Kant, você já esqueceu? Única vez que você me trombou na seletiva, foi você que perdeu. É, mas você não é sujeito homem. O JP falou do Sintonia aqui no microfone. Lá tem o MLK, lá tem o MC Doni. Só que aqui na aldeia bota tudo no meu nome. Essa ele escreveu como se fosse a profecia. Ha, sintonia. Ah, eu causo fim. Tiveram que inventar uma série pra você ganhar de mim. Ei, tudo bem? Só que no final de tudo, mano, você sabe que agora eu faço no Pix. Até porque quando eu ganhar e bater nesses três, você já pode passar um Pix. Você não entende? Desmerece falar de tudo que eu já fiz. Fazendo seu vestimada na batalha, que eu parei na Netflix. Mas pra mim sua freestyle é comum. Já tá vendo do surra no Dante. Acho que tá no top 1. Aí mano, cê não sabe. Eu te ensino como fazer rap. Faz sentido seu vulgo ser LLK. Porque cê não é homem, sempre foi moleque. Só tem vibe pra eles. Aí, aí não. Você fala do sintonia, me dá náusea. Foda-se o Noemo, porque o Kant é o melhor da vila. Eu botei a batalha de rima na TV. E pela sua quebrada, otário, você fez o quê? Mas não é a sua cara, não é só a sua que tá na televisão. Realmente é do sintonia, tá perfeita essa atuação. Quando você vai virar MC, cê na maldade cê toma pancada. Na Netflix tá na sintonia, na BDA temporada cancelada. A batalha é uma atuação. Até porque a gente tá fazendo o protagonismo de um campeão. Ele falou da sintonia, peço que altere. Porque é o meu trio que faz rima fora de série. Rima fora de série, aqui peça plateia. Igual no sintonia, hoje você tá nas ideias. Por isso que eu te quebro e eu não vou dar boi. É o melhor da Vila Auri de São Paulo, quando foi? Tudo bem, tudo bem. O Nevo, eu lidero. Aí, rainha do tio Lala, tá sentindo esse 2-0? Pelo contrário, eu tô ligado que vocês caem com o efeito dominó. Tomou 2-0, eu disse que eu lidero. Vamos matar três coelhos numa cajadada só. Ei, rima na hora, eu sei que vocês não botam.
sabe muito bem que agora você é um idiota. Vai perder pra nós, então anota. Alô, irmão Badá, pelo jeito eu vou ter que passar o Jota. E o bate-bate, rapaziada. É que vem. Tá entendendo a parada? Eu vivo com amor. O que você chama de feat, eu chamei de favor. Oh! Então faz um favor e cale tua boca. Enquanto eu vivo te ensinando, meu parceiro, essa vida é bem mais louca. É, seu desenho eu sei que é outro, pois você é só mais um ingrediente. Não é Red Stick, é Minions, pois você é só amarela na minha frente. Não! Oh! Tá bem que rimando, aqui cê tá perdido. Cê quer falar que eu sou Minions, você tá... Realmente eu sou Minions, mas eu sinto o caminho. Eu cansei de procurar mestre, eu me tiro sozinho. Não escravizava o Minion. Para de querer fazer bolha. Os Minions andavam com ele, pois admiravam. Era por própria escolha. Você quer bem diferente, por isso agora tua rima eu nem ouço. Eu sou o seu malvado favorito, você e a Lua, os dois do dentro do meu bolso. Não, a Lua é do Victor. Acho que você tá esquecido. Acho que você tá com Alzheimer. Na minha frente você tá rendido. Sabe por quê? Que aqui cê tá a esmo. O Bruno escravizava os Minions. Os Minions se escravizavam a si mesmo. Com certeza, essa é a verdade. Pois agora se só rima o caô. Quando eu rimo, represento os meus ancestrais, o seu, sua avó, meu avô. Por isso agora cê observa e veja o caminho que eu vou. Cê falou que era do Victor, que Victor? Meu nome agora é Vetor. Eu não cheguei pra tá te julgando. Eu até citei e foi como um ataque. Cê tá ligado que você não tá pronto pro baque. Por isso que você saiu do jogo xará. Saiu das batalhas porque não aguentava escutar. Mas vou falar com você, sua família é a favela. Se quer que ela ganhe, então melhor aguenta pra ela. Não aguenta escutar, não aguentava escutar tanta rima na batida. De quem nunca me deu nada e cuida da minha vida. Esse mundo é louco, tá ligado? É desse jeito, tá ligado que não quer. Mas cê tá falando da minha grana, minha mulher e minha fé. Sinceramente, truta, você deu milho. Fala tanto de mim, acho que encontrei meu filho. Salvador, cê viu 2 anos passar. Outro pra batalha, ainda não parou de chorar. Falei do seu dinheiro no primeiro round na pista. Tá com dinheiro e não deixou de ser vitimista. Esse você já tomou o pau, a cópia bateu de frente pro original. O Coringa que sorri um dia vai chorar também. Então não mete o louco que o caminho é estreito. Você é o pai do Batman, que hoje vai morrer no peito. Pai do Batman, caralho, sem segredo. Na verdade seu Robin mete a mala e morre de medo. É desse jeito você é bobo, já chorei, já feri. Meu sorriso vendo o circo pegar fogo. Depois eu vou te dar moral, eu vou comprar um escabim. É um escabim meu, mano, tá ligado que nós sabe. Se o escabim não der certo, aí sim eu te dou um pente fino e um vinagre. É, demorou, faço a sessão. Me dá um escabim, um pente fino e um vinagre. Mas nunca a tua opinião. Quando eu faço mal, quando eu faço free, tô acabando contigo. Já que tua opinião é tão boa, então guarda pra ti ou pros teus amigos. Só que isso aqui é uma batalha, mas pelo visto você não sabe que é isso não. E se você não sabe que é uma batalha são dois MC numa troca de opinião. E se você não quer escutar minha opinião, meu mano, se tu não quer escutar meu trabalho, você pega um fone de ouvido, volta pra sua casa. Se quiser voltar pra casa, vai pra casa do caralho. Eu vou fazendo assim. Acabo contigo, eu estraçalho. Acabo no fim. Até porque cê falou de batalha de MC, cê tá pagando de louco. Ah, entendi, é batalha de MC. Tô vendo que um tá aqui, mas me diz, cadê o outro? Ai, caraca, meu mano, olha só que ridículo. O outro MC tá na sua frente. Só pra você saber, tem mais de 2 mil títulos. E só pra você saber que é comum. Esse aqui é o MC que tá todo mundo vendo, mas aqui no Forte ele não tem nenhum. Não, sabe que eu trago a poesia. No Forte eu tenho um, se tu acompanhasse o movimento, saberia. Você falou que tem 2 mil
título, mas eu explico pra tu. Eu não tô vendo as tuas folhinhas, só se os 2000 tão dentro do teu cu. De qualquer forma não dá nada, porque em vez de eu fazer meu nome, eu preferi dar nome pra minha quebrada. É isso, sinceramente, é só daí que você se... Existe só um Salvador, o outro é impostor querendo ser eu. Você é o arrombado impostor que quer ser você, tá do seu lado. Antes de me forjar, cê vira o melhor de São Paulo. Você falou que ele era a semente que você plantou, mas sabe qual que é o problema? Tudo a sua semente nunca germinou. E aí, sabe o bagulho? Fudeu com o fruto da vida. Será que nunca te falaram que fruta podre não enche barriga? Vai tá chegando a passar na TV. É você que tá aí desmerecendo. Tá fechando o olho e não tá vendo. Rap genina em qualquer lugar. Só ele tá frente, olha o rap crescendo. Minha semente já até germinou dentro do seu ventre. Logo mais ela vai crescer e te dar um pau aqui na frente. Satisfação, Salvador, eu sei fazer rima. Você quer ver meu flow do rap logo?
logo faz o show. Eu até esperei seu voo, mas até agora não chegou. Tô fazendo essa levada, cê percebe vagabundo. Dois caras de manada, é o WM, dá um salve pra NASA. Hoje você vai apanhar na sua própria casa. Rima de 3, 2, 1, meu parceiro pisa fofo, caceta na minha casa. Porque eu sou de outro mundo e deixo um salve pra NASA. Sabe por que na leste cê vai tomar no cu? Que esse aqui é o Etevaldo e esse é o Etevilu. Gentezinho te degenera, por isso que eu te bato e a rima é sincera. Eu sou ET Bilu, meu freestyle é de outra terra. Freestyle já considera, se pego no microfone, gentezinho você já era. Aqui é Zona Leste, é minha atmosfera. Porque pouco não reina em terra de Itaquera. Ensinando tropeiro como é que se tropa no beat. Você tenta com nó, mas sabe que você vai. Paulista com disposição? Esse paulista não é do gueto. Eu já enfrentei vários, tem o Guri, tem o Prado, Maganho, Barreto. Por isso que é melhor você assistir. Tem o Guri, tem o JP, só que eu sou o Eneli. No beat, tudo bem porque você é um farsante. Olha como ele faz esse flow. Acho melhor devolver ele pro Kant. Tá ligado que eu acabo contigo? Que tem se eu pegar o flow do meu amigo? Tá ligado que o Johnny chega no freestyle e já te amassa. É do bonde do Tom, então tome um bico na bunda e vai pra sua casa. Se prepara, você quer dar um chute na minha bunda? Eu quero dar uma bica na sua cara. Mas eu não te brincando, não tem problema. Sabe por que você usa Botox? O que, que tem copia o flow do Kant? É o rei do tanque, famoso Xerox. É o rei do tanque, famoso Xerox. Mano, eu rimo aqui amanhã. Pergunta pro Jair, ele tá ligado. O pai mata quando ativa o Sharingan. É uma coisa muito louco. Tá ligado que cê é fraco? Porque se eu perguntar pra tu, não sabe responder? Tá de brincadeira, eu jogo tênis. Cheirar esse saco preto enrugado, faça o favor, lambe meu pênis. Sabe que agora no freestyle eu sou sagaz. Esse saco preto enrugado, pra quem não cheirou, tá sabendo demais. Cheirou meu saco, mas você mora no meu coração. Meu bigode não é de cobrador, o meu bigode é por amor. Foi mal, não, vai não, tio, tá de brincadeira. Do Rio de Janeiro, você quer falar de assassinato, favela? Porque você não pega a porra do seu estado e fala sobre as mulheres e fala pra ela. Ele ficou sem graça, provou que ele é safo. Perdeu a rima porque lembrou do meu saco. É isso aí, minha galera. Pra você que só gosta de assistir o vídeo e termina aqui, então muito obrigado, tchau. Agora, pra você que gosta daquela ideia que a gente sempre troca e aquela filosofia, poxa, mano, aqui é o seu lugar, mano. Primeiro de tudo, dá uma atenção nos links aqui embaixo, que faz muita diferença pra gente. Se cada pessoa que ouvir a filosofia aqui de coração, que fica até o fim do vídeo, também clicar nesses links, eu já vou estar feliz demais. Que é a minoria, mas geralmente a minoria é a que é privilegiada, entendeu? Os melhores perfumes estão nos menores frascos, você já ouviu falar disso? Mas essa não é a filosofia de hoje. Sobre o vídeo de hoje, as rimas absurdas. A filosofia de hoje é que... Falou, até o próximo vídeo.